página externa. Puede ver a ella. En la mano solo tienen cuatro dedos, pero en el pie sí tiene los cinco. Una caja de araña. Aí, olha o bicho. Olha a porrada. Olha. Eita. Hold one, five. Ei, Laila. Farinha pouco, meu filho. Aqui em Honduras, quando a pessoa vive tentando chamar ele de tachalaca. Alguna gente trata de conseguir mezclar de tachalaca com gallina para obtener callos de pelea. Mira, ah, este acá. Este es el macho. Presiona un poquito, pero es un poquito gordito. Solo debes mantener tu brazo firme para que él se agarre de ti, ¿ok? No tocar la pluma porque no le gusta. Ah, no. Okay. Olha, no gosto que toque as asas dele. No gosto que toque as penas dela. Ella tiene aproximadamente como unos 16 años de edad. Pero en cautiverio ya puede llegar a vivir entre 16 años. ¿Cuántos años ella tienes? 16. 16 años. As maias, né? Parque Mayan Eden. Eu ainda não sei se são feitos pelos maias ou se foi construída, mas enfim. E aqui a gente tem um amigo de Cuba, amiga de Cuba, e o amigo é de Honduras. Estão aqui com a gente nesse tour. Ela estava explicando que o veado de coleira branca é o bicho nacional aqui, né, de Honduras. Olha que interessante. É o sombrero que ele usa botar tudo. Ali está ele. Viado de coleira branca. Eu vou regalo. A extinção. Não, não era que eu mandei o passo de aqui. Mas é um animal aqui de... Quem sabe que ela tem caju. Lugar bonito aqui em Honduras, hein? Né? Valeu a pena. Foi legal. É o parque.